Olá, eu sou Fábio Prieto da WC Games e este vídeo foi feito para que você, comprador, tenha uma breve, porém muito importante explicação sobre as qualidades e funcionalidades exclusivas que o nosso desbloqueio oferece. Então vamos lá. Oferecer um produto com o desbloqueio Thunder Pro 2 Gold é muito simples. Basta ter um técnico que efetue a instalação através de pontos de solda. Mas ter um aparelho desbloqueado com chip Thunder não significa necessariamente que você irá utilizar 100% das funcionalidades do produto. Foi pensando nisso que a WC Games mais uma vez inova e traz a você os programas já instalados no aparelho. Na prática, isso significa que com apenas um toque no botão você acessará todas as funcionalidades que tornaram este desbloqueio mais completo e confiável do mercado. Conforme você pode acompanhar no vídeo, estamos no HD Loader, um dos programas que oferecemos exclusivamente para o seu PlayStation 2. Como o próprio nome já diz, este programa executa jogos através de um HD convencional. A seguir, você pode visualizar o SMS Player, que por sua vez executa músicas em MP3 e em arquivos de vídeo em formatos como AVID e VIX. Bom galera, é isso aí. Se você tinha dúvidas sobre qual o melhor produto do mercado, não tem mais, pois a WC Games e a Game Over lhes oferecem o que há de mais avançado para o seu PlayStation 2.